Está no ar pela Mundial, programa Reflexões sobre Jesus, com Wilson Antônio Brenner, para você conhecer as verdades, os ensinamentos e as orientações de Jesus. Olá, eu sou Nilson Antônio Brena, biólogo. Muito obrigado por você ter escolhido este programa Reflexões sobre Jesus para ouvir. Ele será muito útil para você. E o tema de hoje é Seja sábio e aceite a disciplina de Deus. Se alguma coisa que eu te disser aqui hoje estiver em contrário ao que o próprio Senhor Jesus ensinou, considere errado esse algo que eu te disser. E também, tudo o que eu te disser aqui, você não deve imaginar que é para outras pessoas, tipo, fulana que deveria agir assim, fulana teria que agir assim. Não, esqueça outras pessoas. Tudo o que eu disser aqui é para você aplicar em sua própria vida pessoal. Tudo o que eu disser aqui é para você fazer uma reflexão sobre você mesmo, uma reflexão sobre você mesma. Assim, esta palestra não é para outras pessoas, esta palestra é para você. Muitas pessoas acreditam em Deus de uma maneira superficial, vendo Deus apenas como um pai provedor. Deus é um pai provedor e concede a seus filhos tudo o que eles necessitam. Mas Deus é mais do que isto. Eu gostaria que você percebesse que Deus tem suas leis de justiça, leis que diferenciam o errado do certo. Deus fez suas leis diferenciando o incorreto do correto. Deus compôs suas leis diferenciando o que é injusto do que é justo. Assim, é muito importante que você perceba que Deus não é só um pai provedor, mas Deus também é um pai que cuida da educação de seus filhos. Aqui em nosso mundo físico, pai e mãe são provedores das necessidades do filho. Mas o bom pai e a boa mãe não somente suprem as necessidades de sobrevivência do filho, mas também cuidam de educar a criança. Deus, nosso Pai Celestial, também é assim, cuidando permanentemente da educação de nós, seus filhos. A educação que Deus exerce sobre nós visa a que tomemos consciência de que existe o errado e o certo. A educação que Deus exerce sobre nós visa a que tomemos consciência de que existe o incorreto e o correto. A educação que Deus exerce sobre nós visa a que tomemos consciência de que existe o injusto e o justo. E, por isto, às vezes, Deus precisa nos aplicar corretivos, a fim de que abandonemos nosso proceder errado e passemos a agir certo, para que, passo a passo, nos tornemos perfeitos e possamos vir a gozar da felicidade eterna. Veja que importantes ensinamentos encontramos na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no livro de Hebreus, capítulo 12, nos versículos 5 a 11. E já vos esquecestes da exortação que argumenta convosco como filhos? Filho meu, não desprezes a correção do Senhor, e não desmaies quando por ele fores repreendido. Porque o Senhor corrige o que ama, e açoita a qualquer que recebe por filho. Se suportais a correção, Deus vos trata como filhos. Porque que filho há a quem o pai não corrija? Mas se estais sem disciplina, da qual todos são feitos participantes, sois então bastardos e não filhos? Além do que, tivemos nossos pais segundo a carne, para nos corrigirem, e nós os reverenciamos.
não nos sujeitaremos muito mais ao Pai dos Espíritos para vivermos? Porque aqueles, na verdade, por um pouco de tempo, nos corrigiam como bem lhes parecia, mas este para nosso proveito, para sermos participantes da sua santidade. E, na verdade, toda a correção, ao presente, não parece ser de gozo, senão de tristeza, mas, depois, produz um fruto pacífico de justiça nos exercitados por ela. Perceba que sem disciplina e trabalho, nada de bom existe. Quando se precisa ir ao médico, não se quer encontrar um médico que tenha grande conhecimento de medicina? Você quer ir a qualquer médico que receite qualquer coisa e venha causar a morte? Não, antes se quer ir a um médico que muito estudou e muito conheça, para que se obtenha uma boa receita com um remédio que cure, não é assim? Ora, como pode o bom médico se tornar um bom médico sem estudar muito? E o que é necessário para se estudar muito? Não é a disciplina? Então, podemos concluir que não pode alguém ser um bom médico se não tiver disciplina, correto? Tendo disciplina, a pessoa estudará muito, se tornará um bom médico e todos procurarão por ele, e ele lhes oferecerá o melhor tratamento disponível com todo o conhecimento que ele acumulou com o trabalho decorrente de sua disciplina. E as pessoas a quem este esforçado médico atendeu lhe serão eternamente gratas. E este bom médico presta, assim, um serviço de valor inestimável para Deus. E Deus o recompensará. Perceba, você percebe que a disciplina é a base de tudo? Sem disciplina e trabalho, nada existe. Assim, Deus conhece todos os seus filhos, e aqueles que são indisciplinados precisam de corretivos, e então Deus aplica os corretivos porque Deus os ama e quer que seus filhos produzam bons frutos e sejam felizes. Veja novamente os importantes ensinamentos que encontramos na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no livro de Hebreus, capítulo 12, nos versículos 5 a 11. E já vos esquecestes da exortação que argumenta convosco como filhos. Filho meu, não desprezes a correção do Senhor, e não desmaies quando por ele fores repreendido. Porque o Senhor corrige o que ama, e açoita a qualquer que recebe por filho. Se suportais a correção, Deus vos trata como filhos, porque que filho há a quem o pai não corrija? Mas se estais sem disciplina, da qual todos são feitos participantes, sois então bastardos e não filhos? Além do que, tivemos nossos pais segundo a carne para nos corrigirem, e nós os reverenciamos. Não nos sujeitaremos muito mais ao Pai dos Espíritos para vivermos? Porque aqueles, na verdade, por um pouco de tempo, nos corrigiam como bem lhes parecia. Mas este, para nosso proveito, para sermos participantes da sua santidade. E, na verdade, toda a correção, ao presente, não parece ser de gozo, senão de tristeza, mas depois produz um fruto pacífico de justiça nos exercitados por ela. Antes de continuar com o tema de hoje, deixa eu dar um recadinho. Na internet, eu tenho um canal de vídeos no YouTube, chamado Nilson Brena, onde você pode assistir todas as minhas palestras e meus programas aqui da Rádio Mundial, falando sobre Jesus e a Bíblia Sagrada. Já tenho 48 vídeos no YouTube, sendo o primeiro com a palestra Os 10 Mandamentos da Bíblia Sagrada, sem numeração, e os demais vídeos numerados, de 1 a 47. E você pode assistir todos eles grátis no seu celular, no seu tablet, no seu computador, ou na sua televisão com acesso ao YouTube. Todos os vídeos estão organizados em duas playlists,
uma sequência completa, com todos os vídeos, na ordem dos mais antigos para os mais novos. E uma segunda playlist, também com todos os vídeos, porém, da sequência contrária, dos mais novos para os mais antigos. Você escolhe a que mais você desejar, e assistindo um vídeo, o outro já vai entrando na sequência. Este programa que você está ouvindo hoje será publicado em meu canal do YouTube, Nilson Brena, dentro de alguns dias. Esta coleção de vídeos traz para você muitos conhecimentos de Jesus e da Bíblia Sagrada. Assista todos os meus vídeos sobre Jesus e a Bíblia Sagrada, grátis, quantas vezes quiser, 24 horas por dia. Meu canal do YouTube chama-se Nilson Brena. Muito obrigado. Retornando ao tema de hoje, veja que importante ensinamento encontramos na Bíblia Sagrada, no Antigo Testamento, no livro de Salmos, no capítulo 94, no versículo 12. Bem-aventurado é o homem a quem tu castigas, ó Senhor, e a quem ensinas a tua lei. Vou repetir, preste atenção. Bem-aventurado é o homem a quem tu castigas, ó Senhor, e a quem ensinas a tua lei. A bem-aventurança é a felicidade eterna e perfeita que se gozará no reino dos céus, junto a Deus, e que está reservada somente para aqueles que forem justos. Bem-aventurado é aquele que fez por merecer o direito de receber a bem-aventurança divina. Quando alguém recebe castigo de Deus, o recebe para se tornar perfeito e poder obter o estado de santidade e graça celestial. Assim, o Salmo diz com grande sabedoria que é bem-aventurado, ou, em outras palavras, é afortunado, é favorecido pelo céu, quem recebe castigo de Deus para que se corrija, pois com isto aprende a lei de Deus, aprende a diferenciar o errado do certo. Quem recebe o castigo de Deus para que se corrija, aprende a diferenciar o incorreto do correto. Quem recebe o castigo de Deus para que se corrija, aprende a diferenciar o injusto do justo. Quem recebe castigo de Deus para que se corrija, aprende a lei de Deus. Quem recebe castigo de Deus para que se corrija, aprende a lei de Deus. Assim, quem recebe o corretivo de Deus é alguém muito beneficiado, porque também recebe um sinal claro de que Deus o ama e, com a lição aprendida, acumulará virtude para um dia poder gozar da felicidade eterna no reino dos céus. Veja que importantes ensinamentos encontramos na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no livro de Apocalipse, no capítulo 3, nos versículos 14 a 22. E ao anjo da igreja da Laodiceia escreve: isto diz o Amém, a testemunha fiel e verdadeira, o princípio da criação de Deus. Conheço as tuas obras, que nem és frio nem quente. Quem deras foras frio ou quente. Assim, porque és morno e não és frio nem quente, vomitar-te-ei da minha boca. Como dizes: rico sou e estou enriquecido e de nada tenho falta, e não sabes que és um desgraçado e miserável e pobre e cego e nu? Aconselho-te que de mim compres ouro provado no fogo, para que te enriqueças, e roupas brancas, para que te vistas, e não apareça a vergonha da tua nudez, e que unjas os teus olhos com colírio, para que vejas. Eu repreendo e castigo a todos quantos amo. Eu repreendo e castigo a todos quantos amo.
Sê, pois, zeloso, e arrepende-te. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa, e com ele cearei, e ele comigo. Ao que vencer, lhe concederei que se assente comigo no meu trono, assim como eu venci e me assentei com meu Pai no seu trono. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. O ensinamento que acabamos de ouvir é válido para todos nós. Ninguém deve pensar que os bens materiais deste mundo são alguma coisa e que, os tendo em fartura, de nada mais necessita. Alguém, tendo muito dinheiro e bens, pode ter a ilusão de que está pleno do que precisa. Entretanto, o ouro material que se tem, nada é. E, não guardando-se os mandamentos de Deus e de Jesus, se é o mais pobre espiritual do mundo. Não olhando-se para os mandamentos de Deus e de Jesus, se é o mais cego do mundo. E, não praticando os mandamentos de Deus e de Jesus, nada de útil se está fazendo e se está nu. Assim, no ensinamento que ouvimos, propõe-se que se adquira dele seu ouro provado no fogo, ou seja, seu ouro que não contém nenhuma impureza, seu ouro que são as leis de Deus e os mandamentos de Jesus. Realmente rico é quem guarda as leis de Deus e os mandamentos de Jesus. No ensinamento que você ouviu, se propõe que se adquira dele vestes brancas, que é o colocar em prática as leis de Deus e os mandamentos de Jesus, ou seja, praticar as virtudes divinas, a justiça, o perdão, a misericórdia, a compaixão, a caridade e o amor ao próximo. Quem nada de bom ou mal faz, está nu. Quem faz coisas más e erradas, se veste de roupas sujas. Já quem age em cumprimento às leis de Deus e aos mandamentos de Jesus, está de vestes brancas. No ensinamento que você ouviu, propõe-se que se use colírio, ou seja, que se tenha vontade de ver e aprender as leis de Deus e os mandamentos de Jesus. De nada adianta ter diante de si as leis de Deus e os mandamentos de Jesus se não se quer vê-los. Não se deve fechar os olhos às leis de Deus e aos mandamentos de Jesus. Quem se apega ao dinheiro e aos cuidados das coisas materiais deste mundo com a finalidade de se esquivar das leis de Deus e dos mandamentos de Jesus, é cego por sua própria vontade. Assim, deve-se tomar a decisão de ter boa vontade e abrir-se os olhos para enxergar as leis de Deus e os mandamentos de Jesus. Veja novamente que lindas palavras e que importantes palavras encontramos na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no livro de Apocalipse, no capítulo 3, nos versículos 14 a 22. E ao anjo da igreja de Laodiceia escreve: Isto diz o Amém, a testemunha fiel e verdadeira, o princípio da criação de Deus. Conheço as tuas obras, que nem és frio nem quente. Quem dera foras frio ou quente. Assim, porque és morno e não és frio nem quente, vomitar-te-ei da minha boca. Como dizes, rico sou e estou enriquecido e de nada tenho falta, e não sabes que és um desgraçado e miserável e pobre e cego e nu? Aconselho-te que de mim compres ouro provado no fogo, para que te enriqueças, e roupas brancas, para que te vistas, e não apareça a vergonha da tua nudez.
e que unjas os teus olhos com colírio, para que vejas. Eu repreendo e castigo a todos quantos amo. Sê, pois, zeloso, e arrepende-te. Eis que estou à porta, e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa, e com ele cearei, e ele comigo. Ao que vencer, lhe concederei que se assente comigo no meu trono, assim como eu venci e me assentei com meu Pai no seu trono. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. A prudência é uma virtude que nos faz prever as consequências futuras daquilo que fazemos ou deixamos de fazer. A prudência nos leva a adotar de imediato as medidas necessárias para que evitemos problemas futuros. A prudência é uma sabedoria que nos garante a felicidade futura. Sejamos prudentes e aceitemos, para nosso benefício, as repreensões necessárias de nosso Pai Celestial, que nos ama. Veja o que diz na Bíblia Sagrada, no Antigo Testamento, no livro de Provérbios 17, no versículo 10. A repreensão penetra mais profundamente no prudente do que sem açoites no tolo. Vou repetir, preste atenção. A repreensão penetra mais profundamente no prudente do que sem açoites no tolo. Repetindo, a repreensão penetra mais profundamente no prudente do que sem açoites no tolo. Eu gostaria de te recomendar que, a partir de hoje, você adote um novo hábito em tua vida: ler a Bíblia Sagrada. Faça assim: comece lendo primeiro o Novo Testamento da Bíblia, onde estão os ensinamentos de Jesus, pois muitos ensinamentos de Jesus aperfeiçoaram, superaram e modificaram alguns preceitos do Antigo Testamento. Após ler e entender o Novo Testamento, leia então o Antigo Testamento da Bíblia. Após ler o Antigo Testamento, volte a reler o Novo Testamento da Bíblia. Então, leia pelo menos alguns versículos da Bíblia todos os dias, até o fim de tua vida. Na internet, há versões da Bíblia Sagrada grátis, em formato PDF, e você pode ler no seu celular grátis. Na internet, há versões online gratuitas da Bíblia Sagrada, e você pode ler no seu celular grátis. Ou, se preferir, compre uma Bíblia em papel, com letras gigantes que facilitam e convidam a leitura, por um preço popular muito acessível. Quero te lembrar que no meu canal do YouTube, Nilson Brena, você tem todos os meus vídeos falando sobre Jesus e a Bíblia Sagrada, e que são uma coleção muito importante, são uma joia valiosa que está à sua mão de maneira gratuita, 24 horas por dia. Veja todos os meus vídeos de mim, Nilson Antônio Brena, falando sobre Jesus e a Bíblia Sagrada no meu canal do YouTube, Nilson Brena. Muito obrigado. Estamos próximos do final do programa e eu gostaria de te lembrar que este programa, Reflexões sobre Jesus, apresentado por mim, Nilson Antônio Brena, vai ao ar aqui na Rádio Mundial FM 95,7, aos domingos, às 20 horas. Estando em qualquer lugar do planeta, você também poderá ouvir este programa na internet, através do site da Rádio Mundial, www.radiomundial.com.br. Vou encerrar o programa te deixando três lindas mensagens. Primeira mensagem: Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Segunda mensagem: Jesus te ama muito mais do que podes compreender.
E a terceira mensagem: Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Eu sou Nilson Antônio Brena, muito obrigado. Você acabou de ouvir pela Mundial, programa Reflexões sobre Jesus, com Nilson Antônio Brena, para você conhecer as verdades, os ensinamentos e as orientações de Jesus. Eu sou Nilson Antônio Brena, biólogo brasileiro. A produção e a divulgação destes meus vídeos apresenta um custo monetário. A doação que esteja ao seu alcance será muito importante para que um número maior de pessoas possa conhecer os ensinamentos de Jesus e da Bíblia através destes meus vídeos. Você pode ser um mantenedor da produção e divulgação destes meus vídeos, bem como de outras atividades que eu realizo, como palestras grátis em diversas instituições. Assim, você pode ser um mantenedor de todas estas atividades, depositando a quantia que estiver ao seu alcance na conta que você vê na tela. Se você puder depositar apenas um real, será muito importante para que estes trabalhos possam continuar. Assim, deposite qualquer valor na conta a seguir em meu nome, Nilson Antônio Brena. Banco do Brasil, agência 8525-1, conta corrente 2514-3. Repetindo, Banco do Brasil, agência 8525-1, conta corrente 2514-3. Eu sou Nilson Antônio Brena, biólogo brasileiro. Eu profiro palestras grátis e você pode me solicitar para proferir uma palestra ao vivo em sua empresa, clube, associação, sindicato, uma palestra grátis em sua escola, faculdade, universidade, hotel, hospital, emissora de rádio, emissora de televisão, etc. Eu apresento palestras grátis sobre Jesus e a Bíblia Sagrada, chuva ácida e os seus efeitos, efeito estufa, aquecimento da terra e mudanças climáticas, como parar de fumar, palestra grátis, doenças sexualmente transmissíveis, saúde e qualidade de vida, etc. Você também pode escolher entre os temas que você já me viu apresentando aqui pela internet ou, se desejar, sugerir um novo tema e eu verificarei a possibilidade de criar uma palestra sobre o assunto que você necessita. Caso deseje uma palestra grátis, por favor, envie um e-mail para nilson.a.brena@gmail.com, informando, primeiro, o nome da instituição, segundo, o endereço onde a palestra será proferida, terceiro, a quantidade de espectadores que assistirão à palestra e, quarto, o tema desejado. Será um prazer muito grande poder proferir a palestra que você necessita para o grupo de pessoas que você deseja. Aguardo seu e-mail. Muito obrigado!
Eu sou Nilson Antônio Brena, biólogo brasileiro. Sou autor de livros e alguns de meus livros estão grátis em formato PDF no meu site www.nilsonantoniobrena.com.br. Você não precisa preencher cadastro nem perder tempo de forma alguma. Basta acessar meu site www.nilsonantoniobrena.com.br e clicar na imagem do livro escolhido para fazer o download da obra em formato PDF e ler o livro completo em seu smartphone, tablet, computador, etc. Acesse agora mesmo www.nilsonantoniobrena.com.br. Meus livros em formato eletrônico e-book, para você ler no seu smartphone, tablet, computador, etc., também estão à venda nas melhores livrarias, como Livraria Saraiva, Livraria Cultura, Kobo, Amazon e outras, por um preço muito pequeno. Acesse agora mesmo o site da livraria e procure por meu nome, Nilson Antônio Brena, e você encontrará meus e-books por um preço excelente. Eu, Nilson Antônio Brena, biólogo brasileiro, sou autor do livro Câncer, Sugestões de Pesquisas Científicas para a Sua Cura, onde apresento 72 sugestões de pesquisas científicas a serem desenvolvidas em laboratório para se encontrar a cura do câncer. É um livro destinado a médicos, biólogos, químicos, etc. Enfim, a todo cientista que esteja trabalhando para encontrar a cura do câncer e que tenha um laboratório à sua mão para desenvolver as pesquisas sugeridas na obra. Na última sugestão do livro, eu apresento uma possibilidade muito promissora de cura com o uso do limão ou com o ato de perdoar, onde eu teria um possível resultado positivo, mas que não apresenta ainda nenhuma comprovação científica e precisa de estudo e pesquisa para verificação. Este livro já está na 5ª edição, revista e ampliada. Eu, Nilson Antônio Brena, sou autor do livro Como Parar de Fumar, Dois Métodos para Abandonar o Cigarro, onde apresento dois métodos sistematizados para o abandono do cigarro. Nesta obra, também falo da ajuda que a brócolis pode oferecer, recuperando o pulmão do fumante, apresentando estudos científicos que comprovam que a brócolis pode reverter o forte estresse oxidativo dos pulmões lesados, atuando de maneira surpreendente na reversão da oxidação pulmonar, onde os corticoides não obtêm uma boa resposta. Ou seja, a brócolis parece revelar-se como uma possível solução para a DPOC, doença pulmonar obstrutiva crônica, mais conhecida como enfisema, que é a doença do fumante para a qual a medicina atual ainda não dispõe de cura e os tratamentos existentes são bastante insuficientes até mesmo para aliviar os sintomas. Este livro já está na 5ª edição, revista e ampliada.
Eu, Nilson Antônio Brena, sou autor do livro A Chuva Ácida e os Seus Efeitos sobre as Florestas. Através desta obra, você conhecerá os fundamentos da química de ácidos e bases, entenderá como a chuva ácida se forma e conhecerá seus malefícios à floresta. Este livro também fala dos males da chuva ácida à saúde humana. A obra trata ainda do grave problema do efeito estufa, aquecimento da terra e mudanças climáticas. Este livro está em sua segunda edição, revista e ampliada. Eu, Nilson Antônio Brena, sou autor do livro A Santíssima Trindade e a Astrologia. Este livro traz explicações sobre a Santíssima Trindade, buscando a compreensão do significado do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A obra fala de uma possível relação da astrologia com a Santíssima Trindade. É apresentada a relação de cada um dos 12 signos astrológicos com seu respectivo aspecto da Santíssima Trindade. O livro oferece valiosos conhecimentos necessários à formação do caráter. Eu, Nilson Antônio Brena, biólogo brasileiro, estou presente nas redes sociais como Facebook, YouTube e outras, onde apresento palestras completas em vídeos, fazendo reflexões sobre os ensinamentos de Jesus e passagens da Bíblia, palestras sobre saúde e qualidade de vida, educação e meio ambiente, palestras sobre sistema operacional Linux e muitos outros temas. Inscreva-se nas minhas redes sociais. Muito obrigado! Coloque grátis um lindo papel de parede em seu celular, visitando minha página www.nilsonantoniobrena.com.br/celular.html. Sem precisar preencher cadastro, sem perder tempo, apenas tocando no papel de parede desejado, salvando a imagem no seu celular e a definindo como papel de parede. Acesse agora mesmo www.nilsonantoniobrena.com.br/celular.html e coloque grátis em seu celular um lindo papel de parede preparado por mim, Nilson Antônio Brena. Lindos e grátis, www.nilsonantoniobrena.com.br/celular.html. Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Muito obrigado por você ter escolhido este vídeo para assistir. Você pode adicionar este vídeo à sua playlist do YouTube. Este vídeo também permite que você o incorpore em seu blog ou página de internet
através de link com o YouTube. Se você gostou do vídeo, você pode curti-lo. E, se desejar, você pode compartilhar este vídeo através do Google Plus, Twitter, Facebook, WhatsApp, Messenger e Hangouts. Você também pode compartilhar este vídeo por e-mail, através de outras redes sociais ou por outros aplicativos de mensagem. Eu sou o biólogo brasileiro Nilson Antônio Brena. Mais uma vez, meu muito obrigado!